Macumba, Macumba, eu vi seu Zé Pilintra sentado na encruza. Eu vi seu Zé Pilintra. Ah, gente linda, é macumbeiro. Como vocês estão? Espero que bem, eu estou muito bem, graças a Deus. Gente, hoje eu estou aqui na cachoeira, no santuário do Vale dos Orixás. Hoje vai ter uma gira aqui na cachoeira para poder limpar. Eu tava aqui atento olhando para a cachoeira, esqueci de olhar para a câmera. Ah! E aí eu tô aqui hoje na cachoeira, vamos fazer um trabalho, uma gira de OXUM, uma purificação, né, em todos da nossa tenda. Vou dar um giro aqui, ó. Tem bastante trabalho. Os irmãos estão ali. Tá certo? Daqui a pouco a gente volta aí, mostrando mais coisas bacanas aí pra vocês. Tá certo? Gente linda, é macumbeira. De lá vem só, de lá vem vindo uma força maior. De lá vem vindo, de lá vem só.